Todas as minas firmeza. Pra todos os canapés. Vai começar mais uma. Pessoal, preto na voz, mas aí já vai soltar o beat quanto geral. Levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão, levanta a mão. Yeah, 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 yeah. Yo, yo. Aí a Jota, você já não vai dar. Preto vai começando, eu sou rateiro. Eu vou provando aqui pra todo mundo, vagabundo, que cê não é verdadeiro. Eu vou provando, né, mano, que você tá ligado que aqui eu sou mais cabreiro. Você tá tão refém das notas que tá até se vestindo de dinheiro. Joe, por isso que eu já vou quebrando, mano. Isso é freestyle no detalhe, ó. Oh, como que eu vou te quebrando? Minhas rimas tem relevo e eu nem rimo em braille, mano. Eu faço rap, Joe. Isso daqui é freestyle puro. Cê tá ligado, seus versos eu naturo. Vou respirar um pouco de ar puro. Enquanto você aqui tá em apuros, você tá em apuro. Por isso que eu faço o freestyle. Cê sabe que vou botando fogo aqui no bagulho. Aí. Aí. É. Eu vou ter que te responder, meu mano preto, antes que você esqueça. Pode pá, as notas fazem a minha veste, mas nunca fazem minha cabeça, mano. Cê já tem que pensar, você também vive pelo dinheiro. Aliás, quando cê vai no mercado, cê paga com o que? Cê é pistaleiro. Cê chega lá, cê fala, ô moça, olha aqui minha folha de batalha. Deixa eu levar 10 quilos de arroz, tá ligado? Isso não é nenhuma migalha. Deixa eu levar 2 quilos de carne, olha só, eu já ganhei o Santa Cruz. Se cê não tiver a nota pra pular, pra brilhar, meu mano, eles não reluz. Cê sabe, mano, é tipo o ouro, tesouro. Só que você que vê, meu mano, sim, o que você na sua vida vai tá valorizando. Cê pode ter dinheiro pra comprar sua corrente, sua pessoa, mas cê tem que ter ideia na cabeça pra conseguir esse dinheiro e não ser à toa. Barulho pra essa batalha, família! Barulho pra essa batalha! Agora foi, sem mais delongas. Vocês voltem, sejam justos. Barulhos por ordem de quem começou, certo? Certo. Por aí de quem começou, barulhos para quem gostou das rimas do Preto. Para quem gostou das rimas do AJ. Preto. AJ. Aí, barulho, irmão, quem gostou das rimas do Preto. Barulho, irmão, quem gostou das rimas do AJ. Levanta a mão aí. Levanta a mão, quem gostou das rimas do Preto. Só agradece. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, para preto. Guarda esse número. Mão, quem gostou? Número da frase. Vamos formular a frase. Mão esquerda, direita, prótese ou cotoco. Quem gostou da cima do AJ? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, certo? Preto 1 a 0. Meu mano. Dá uma, dá um microfone. Posso dar um papo? Nada tá perdido. Foda-se. Aí. Aí. Ah, que se foda essa porra toda. Aí. Que se foda você, essa porra toda, sem maldade eu vou te falar. Não me importa essas pessoas que vieram aqui me observar. De verdade eu não me importo se alguém volta em mim ou não. Aliás, eu não me importo de estar aqui fazendo improvisação. Tudo que a gente fala é irrelevante, entra por uma orelha, sai pela outra. As pessoas olham e falam, olha aquelas pessoas com uma atitude escrota. Dois menor idiota que não tem o que ficar fazendo e fica se xingando. No meio com o microfone gritando, batalhando. Tá rimando isso que é a cultura hip hop de hoje em dia. Eu ganharia se eu falasse aqui que eu peguei sua tia, mas eu fico suave, eu não preciso falar nada disso. Aliás, eu não quero folhinha. Se quiser ganhar essa batalha, a culpa não é minha. Quero que se foda, eu já rimei. Depois vou pro meu canto fazer minhas rimas. Tá ligado? Fumar logo um prensado com a minha mina. Fica suave, sabendo, vendo o sol anoitecer. Porque isso daqui é freestyle, eu vim fazer somente pra você. Ei, ei, ei. Não, eu não concordo. Ei, ei,
Yeah. Aí, irmão, teve uma fita que você falou que foi pala torta. Na real, eu concordo, menos com a quando você falou que não se importa. Até porque eu faço freestyle, é sem hipocrisia. Se você não se importasse, seus textos no Face não existia. Você vai perder e vai ir pra casa fazer como você sempre faz, então vai se foder. Aê, mais uma coisa, truta, eu vou te falar. Cê tá ligado, mano, que agora vou ter que matar. Já que cê se importa tanto, eu vou ter que te explicar. Eu largo o Mike da terceiro, truta, pode deixar ele ganhar. Carai, como assim? Aí, o bagulho é esse, vocês escutaram. Votem para a melhor rima, certo? Barulho quem gostou das rimas do AJ. Barulho quem gostou das rimas do Preto. Preto 2-0, barulho pro AJ aí, família. Da hora. Próxima battle, vamos chamar a próxima battle. É, Preto, foi 2-0. Põe dois risquinhos aí na folha pra mim depois pôr no ranking lá. Você ganhou um ponto a mais, cachorro, você é louco. Aí,